Boa noite a todos e todas. É uma alegria poder saudá-los nessa primeira live de seminários do Instituto de Educação, Letras, Artes, Ciências Humanas e Sociais da Universidade Federal do Triângulo Mineiro, de Uberaba, Minas Gerais. Iniciativa do Programa de Mestrado Profissional em Rede, em parceria com diversas universidades brasileiras. Essa noite iniciamos uma discussão a respeito de letramentos digitais e ensino em debate, e contaremos com a presença das nossas colegas, professora Carla Viana Coscarelli, da Universidade Federal de Minas Gerais, a professora Ana Elisa Ribeiro, do Centro Federal de Educação Tecnológica de Minas Gerais, professora Ana Amélia Calazans da Rosa, minha colega da Universidade Federal do Triângulo Mineiro. E como moderador desses seminários, sempre haverá um professor convidado de outra universidade, porque o objetivo desse seminário é integrar as universidades públicas brasileiras para discutir assuntos relacionados à formação de professores. Então, eu convido para ocupar aí o seu lugar à mesa a professora Doutora Karen Sibinaes Brito, da Universidade Estadual do Paraná, Campus União da Vitória, instituição na qual eu tive a oportunidade de fazer o curso de letras, instituição que eu tenho o maior carinho e tenho certeza que iniciamos bem, Karen, esse nosso seminário, contando com a participação dessas três convidadas que aceitaram o nosso desafio. Então, eu passo a condução dessa sessão para a professora Karen, agradecendo a todos pela participação, pela disponibilidade de estar aqui. Lembrando, então, que os certificados, para quem desejar receber o certificado, por favor, preencha o formulário que está abaixo do cartaz desse vídeo. Então, quero agradecer em nome do Instituto IELAX, da direção, a pessoa do professor Wagner Teixeira, a participação dos nossos convidados e a participação de todos, que eu vejo aqui pessoas de diversos lugares do Brasil participando. Então, a todos, muito obrigado pela participação e a professora Karen, então, por favor, seja bem-vinda. Muito obrigada, professor Assir. Com certeza concordo contigo. Começamos muito bem, graças à aceitação do seu convite pelas três professoras, nossas convidadas. Estou muito feliz e animada com essa série de lives aí que estamos promovendo em conjunto. Eu vou me apresentar mais uma vez. Nós temos tantas pessoas de outros lugares, né? Então, eu sou a professora Karen Zibmaicher Brito, professora do curso de Letras na Unespar e moderadora desta noite no seminário intitulado Letramentos Digitais e Ensino em Debate. Eu também quero repassar os meus agradecimentos de forma breve e começar com o professor Assir Mário Karvoschi, que é o principal incentivador e idealizador deste evento. Professor Assir, como ele já disse, ele é a prata da nossa casa, com muito orgulho, graduado em União da Vitória e nosso eterno colega, e está sempre buscando nos envolver em suas atividades acadêmicas, bem como outros colegas de outras instituições. E ele foi quem fez todo o necessário em contatos e organização para que estes seminários pudessem acontecer. Assir, fico muito grata e feliz em voltar a trabalhar com você. Também agradeço aos demais responsáveis pelo IELAX por disponibilizarem o seu canal e proverem todo o suporte técnico para esta realização. O professor Assir já lembrou muito bem sobre a certificação, né? Para vocês todos poderem solicitá-la. E em nome do nosso colegiado, então, agradeço também, finalmente, a todos que estão assistindo, sejam nossos alunos ou demais estudantes, professores e interessados, e, é claro, as nossas três professoras convidadas, que tão prontamente aceitaram o convite para este evento. Todos nós, no momento, sentimos falta de nos encontrarmos presencialmente, é claro, de um contato mais próximo,
mas diante da impossibilidade de nos reunirmos fisicamente, abre-se com os seminários online uma oportunidade também muito interessante, e eu considero inteligente, porque nos permite incluir muito mais pessoas e profissionais que de forma presencial não teriam condições de participar conosco. Trataremos esta noite de um tema extremamente atual e urgente para os professores, portanto, que são os letramentos digitais e sua relação com o ensino. E para conduzir nossas reflexões, temos três ilustres convidadas que eu apresento a seguir. A professora Carla Viana Coscarelli, com graduação, mestrado e doutorado pela Universidade Federal de Minas Gerais, e pós-doutorados em Ciências Cognitivas pela University of California, em San Diego, e em Educação pela University of Rhode Island. Atualmente é professora titular da Universidade Federal de Minas Gerais, onde participa do Núcleo de Pesquisa Lintec, do CEALI, e coordena o projeto de extensão Redigir. Muito grata, professora, por sua importante participação. Também está conosco a professora Ana Elisa Ferreira Ribeiro, professora titular e pesquisadora do Departamento de Linguagem e Tecnologia do Centro Federal de Educação Tecnológica de Minas Gerais, onde atua no programa de pós-graduação em Estudos de Linguagem, no Bacharelado em Letras, em cursos de especialização e na Educação Profissional Técnica de Nível Médio. A professora Ana Elisa tem graduação, mestrado e doutorado pela Universidade Federal de Minas Gerais e fez pós-doutorados em comunicação na PUC de Minas, em linguística aplicada no Instituto de Estudos da Linguagem da Unicamp e em estudos literários na UFMG. Seja bem-vinda, professora Ana Elisa, nós todos agradecemos a sua participação. E, finalmente, nossa terceira e também brilhante convidada é a professora Ana Amélia Calazans da Rosa. A professora Ana Amélia possui mestrado e doutorado pelo Instituto de Estudos da Linguagem da Unicamp, tendo realizado estágio de doutoramento na University of Illinois, nos Estados Unidos. Atualmente é professora adjunta do curso de Letras, Português e Inglês na Universidade Federal do Triângulo Mineiro, em Uberaba, e atua também como docente permanente do Mestrado Profissional em Letras em Rede Nacional, o Prof. Letras, na linha Estudos da Linguagem e Práticas Sociais. Seus principais interesses de pesquisa têm sido multiletramentos e novos letramentos na formação de professores de línguas materna e estrangeira, ensino híbrido e tecnologias na escola, translinguagem e ensino crítico de língua inglesa. Nossas boas-vindas, professora Ana Amélia, e obrigada por aceitar o convite para estar aqui. É um prazer tê-las conosco, professoras. Vou explicar, então, rapidamente qual será a nossa dinâmica no seminário desta noite, e aí já passo a palavra para as professoras. A nossa dinâmica será a seguinte: as professoras convidadas farão suas apresentações com a duração de até 20 minutos cada uma, e, ao final, nós teremos tempo para que lhes sejam feitas algumas perguntas. É, todos os que quiserem fazer perguntas, por favor, escrevam-nas no chat, nos comentários, e então nós as selecionaremos. Cara professora Carla, passo-lhe a palavra, então, para iniciar esse seminário. Obrigada, Karen. Obrigada, Acir. É uma alegria mesmo estar aqui com a Ana, com a Ana Amélia, né? Agradeço ao Wagner aí pelos bastidores. Né? Eu vou começar falando, inevitavelmente, né? Não tinha como não falar, vou começar falando da pandemia. Né? Que essa pandemia nos mostrou que as tecnologias digitais, né? De comunicação, de formação, não tem nada de democrático, né? Assim, porque o número de excluídos é maior do que a gente pensava. A gente sabia que era grande, mas não sabia que era tão imenso, né? As pessoas têm acesso, às vezes, mas é um acesso muito restrito, né? Os equipamentos, tem
problemas de equipamento, ou equipamentos muito ruins. E então isso também aumentou a nossa, ampliou, né, a nossa visão sobre essa discrepância entre a escola particular e a escola pública. Não que uma seja melhor do que a outra, mas uma tem condições, né, que a outra não tem. Uma tem condições de dar continuidade a esse trabalho, né, e a outra não. Né? Um pode contar que os alunos têm acesso em casa e a outra não. Né? E essa continuidade a gente sabe que foi feita, né, nas escolas particulares, muitas vezes a duras penas, para o professor, né, só eles sabem o custo que foi, né, e a forma que isso aconteceu, né, o que nos leva a pensar assim, muitas questões sobre a qualidade de trabalho dos professores, né, da rede, tanto particular quanto a rede pública. Né, eu estou generalizando, mas a gente sabe que existem escolas e escolas, né, tem escola particular que tomou as decisões junto com os professores, né, apoiando, conversando, mas muitas não fizeram isso, né? Mas não é questão de achar culpado, nem é só o jeito que as coisas funcionam numa rede e na outra, né? Enquanto as escolas particulares foram para essa emergência do ensino, que não podia parar, né? A todo custo, e os professores que se virassem lá com os equipamentos que eles tinham ou não tinham e tinham que comprar, né? Enquanto isso, as escolas públicas tiveram dificuldade de continuar as aulas justamente porque muitos alunos e muitos professores não tinham acesso, não tinham equipamento, né? E muitas vezes elas tiveram que recorrer, inclusive, à entrega de materiais impressos, né? E outras vezes nem isso não conseguiu fazer, né? Então, a gente não precisa fazer muita pesquisa para poder saber que quem tem internet, quem tem bom acesso à internet, ao computador, né, bom acesso à informação, cinema, livros, viagem, né, museus, outros diversos bens culturais, aí, aprende mais coisas, aprende mais as coisas que a escola gostaria que a pessoa aprendesse, né, ou que a escola gostaria de ensinar. Um exemplo básico é o português padrão, né? Quanto mais acesso a livros, cinema, e, né, quanto mais acesso ao português padrão, né, mais a gente fica familiarizado com ele. Mas também ter o acesso, ter tecnologia, não garante que todas as habilidades que a gente gostaria que as pessoas tivessem, né, produção de conteúdo para as redes, olhar crítico, né, que isso tudo vai ser desenvolvido, basta dar o equipamento que a pessoa vai desenvolver. A gente sabe que o professor, a escola, são agências muito importantes. Né? Então, tem muitos fatores aí que interferem, né, o grupo socioeconômico, o acesso diário, né, às redes. Isso aí faz com que os meninos aprendam muita coisa e isso resulta nas avaliações, a gente percebe que essa turma tem resultados melhores, né? Isso aí está em várias pesquisas. Né? Agora, essa situação, ela nos leva a pelo menos duas questões importantes, né? O que que a escola deve ensinar? E a outra é qual que é o papel do universo digital na educação? Então, o que a escola deve ensinar é uma questão, assim, porque que a gente que levanta muitas outras, né? O que a escola deve ensinar não é uma coisa que a gente responde em uma frase, nem em 10 minutos, né? Mas traz outras questões, por exemplo, o que a escola não ensina, mas deveria ensinar? Que culturas não entram na escola? Né? O que a escola reforça? Né? Qual que é realmente o principal objetivo da escola. Aí eu vou entrar um pouco aí na linha dos multiletramentos, né? do grupo lá de Nova Londres, que a Rojane Rojo trabalhou muito nos livros dela, fala muito, né? E essa linha propõe que a gente trabalhe respeitando as diferenças culturais, que inevitavelmente trazem, né, diversas manifestações artísticas, religiosas,
linguísticas, políticas, né? Essa questão da diversidade, ela é muito importante, ela precisa muito ser incorporada pela escola, né? E isso nem sempre acontece, né? A Heather e a Cheryl Page são duas pesquisadoras canadenses. Elas desenvolveram um trabalho muito bonito. A situação foi a seguinte: elas tinham que dar aula para várias pessoas, e essas pessoas não falavam inglês, né? Elas falavam línguas diferentes, inclusive entre elas, né? E elas, naquele aperto, que agora o que a gente faz, né? Elas descobriram a música como uma forma de comunicação e de interação entre aquelas pessoas, né? Entre aqueles alunos e as famílias, os pais, né? E é um projeto muito lindo, que pela música eles foram se educando, foram aprendendo a língua, né? Aprendendo inglês e aprendendo formas de se comunicar. É um projeto muito bonito. Eu e o Hércules publicamos uma entrevista com elas, depois, se vocês quiserem, eu passo o link, né? Na revista Signo. Mas essa história, né, de que o que, que a gente tem que aprender na escola não é aquela coisa do currículo, do livro didático de A, né, de A a Z, mas é que outras maneiras de ensinar, outras formas, outros conteúdos precisam ser bem-vindos à escola, né? Uma vez eu ouvi, também pensando nessa linha assim, de abrir para a diversidade, né, uma vez eu ouvi uma entrevista com a Tulipa Ruiz, né, uma cantora, e ela falava que para gravar uma música, contou um caso lá que eu fiquei muito impressionada, que eu, né, não sabia que a atenção era tão grande, que para gravar uma música, a gravadora exigiu que ela cantasse sem sotaque, que ela limpasse o sotaque dela todo, né, que é o que a gente vê na grande mídia, aí, no jornal, né, que o repórter tem que apagar o sotaque. Mas isso, na verdade, é uma pena, né, gente? É uma pena que as pessoas têm que apagar o seu sotaque, que a gente não consiga conviver com as diferenças, que é a beleza da vida, que é a beleza das pessoas, que é a beleza das culturas, né? É, os nossos vizinhos aí do Paraguai, né, eles têm duas línguas oficiais, tem o espanhol e o guarani, né? No Brasil, a gente devia respeitar um pouco mais a diversidade, as línguas, né? O índio, as etnias, né? É, o índio que teve sua língua historicamente proibida, né? Substituída por um português que a gente acha que é um só, a gente trata como se fosse um só, mas não é, né? É muito diverso, é muito bonita essa diversidade. Então, eu acho que a gente precisa pensar bastante em incorporar isso. Eu acho que a escola devia ensinar mais história, mais variação linguística, falar mais sobre preconceito, sobre as diversas formas de violência que o preconceito traz, falar mais sobre ciências, diversas ciências, né? Falar sobre igualdade, cidadania, direitos, respeito, liberdade, né? Devia ensinar mais a ler e a produzir os mais diversos gêneros textuais, né? Sobre os mais diversos assuntos, explorando diversas linguagens. E isso tudo demanda, hoje, saber usar computador, né? Como é que a gente vai produzir material em diversas linguagens sem usar um computador, sem usar celular, né? Então, a gente precisa pensar que esses equipamentos precisam entrar na nossa sala de aula, precisam ser usados, né? A gente tem que aprender a usar o editor de texto, o editor de vídeo, o editor de áudio, né? E mais uma coisinha, assim, que eu acho que vou dar mais uma cutucada, é pensar que a escola também não é a única agência de letramento, porque tudo a escola tem que fazer, né? Sobra tudo para a escola tem que resolver o problema do mundo. Mas a gente tem que lembrar que existem outras agências de letramento, né? A própria Casa da Pessoa é a primeira agência de letramento. Nós temos museus, nós temos clubes, não precisa ser aquele clube da piscina, mas um clube de xadrez, um clube de leitura, um clube de chá, um clube de culinária, porque são lugares, instâncias, né? De marcenaria, clubes. A gente tinha que fazer mais organizações, né?
se organizar socialmente para que as pessoas tenham acesso a vários conhecimentos em vários lugares, né? Não só na escola, bibliotecas, etc. Então, aí, fico pensando, né, na segunda pergunta, que é qual que é o papel do universo digital na educação? A internet acaba sendo uma agência de letramento, né? É um lugar onde a gente pode aprender muito, ela dá acesso a muito saber, é um lugar de empoderamento, onde a gente pode ter voz, mas existem vários estudos que a gente vai lendo e vendo que o fato de ter voz, de ser possível falar, não significa que as pessoas produzam conteúdo, pelo contrário, a produção de conteúdo ainda é muito mas a escola pode ter conteúdo. A escola também é um lugar de múltiplas culturas, um lugar de debate, de crítica, de formação, de aprendizagem, né? De aprender a história, de aprender vários lugares. Eu cito como exemplo, queria citar como exemplo, né, desse poder do universo digital, o que aconteceu com o Arueira, né, que é um grande chargista nosso aí, e um grande artista, e ele fez uma charge, que eu imagino que vocês viram em algum lugar, né? Ele fez uma charge e o presidente transformava a cruz, aquela cruz do hospital, né, numa suástica. Colocou a tinta assim e falava assim, bora invadir outro. Né? Por causa dessa charge, o presidente mandou a Polícia Federal abrir um inquérito contra o Arueira. Né? Uma tentativa de intimidar, né, o artista ou os artistas. Né? Agora, que é uma... Imediatamente, o Arueira recebeu o apoio de inúmeros artistas, né? Que foi uma coisa muito bonita, porque cada artista foi fazendo sua versão daquela charge, ou a mesma charge, já com aquele traço característico lá de cada chargista, né? Ou uma charge em cima daquela. Então, e o Brasil inteiro foi fazendo charges, né? Foi fazendo e postando esses desenhos baseados na charge e tudo. Então, foi uma coisa muito bonita, né? Que várias pessoas foram postando os desenhos. Foi um fenômeno muito interessante, né? E aí a charge alcançou muito mais pessoas, né? E aí eu fico pensando um pouco isso do ponto de vista da leitura, né? Aí entra o linguista, a linguista... Do ponto de vista da leitura, da construção de sentido, da aprendizagem, do empoderamento, da autonomia, né? Essas coisas todas que a gente fica querendo que os meninos aprendam e sejam, que está tudo ali, né? Alguém vai ver aquela imagem, ou aquele monte de imagem semelhante, e fala, meu Deus, está acontecendo alguma coisa, por que que essa imagem está rolando aqui, em todas as redes, todo lugar que eu vou, essa imagem está aí aparecendo, né? Por que que essa charge foi feita por várias pessoas? E aí começa a ter essa curiosidade, saber o que é isso, né? E vai, ou deveria ir, deu uma paradinha aí, né, gente? Voltou? Posso continuar falando? Então tá. Então fica, a pessoa vai vendo aquele monte de charge aparecendo, né? E começa a aparecer pergunta na cabeça da pessoa, com certeza, né? Por que que essas charges estão aparecendo? O que que está acontecendo? E eu imagino que as pessoas precisam ou comecem a procurar essas informações, né? Quem postou isso, de onde veio aquela imagem, né? De onde ela surgiu, qual foi o gatilho para que essa manifestação acontecesse. E aí começa a perceber a crítica por trás disso, né? Que a charge é uma crítica ao fascismo. Começa a pensar se
e como o fascismo tem se instalado na nossa sociedade, a se posicionar a favor ou contra isso, não é? A fazer ou não um desenho para postar também, pensar numa resposta, ou pelo menos pensar sobre isso, né? Que fato histórico que está sendo mencionado aqui. Então, assim, são vários links que uma charge ou uma situação dessa acionam, né? Então, eu acho que é isso que precisa ser ensinado na escola, né? Um evento linguístico, né? Um evento de linguagem, ele traz muitas informações, ou ele deveria trazer informações, ou as pessoas podem procurar informações sobre ele, né? Porque acesso à informação na internet é tranquilo, né? Agora, a gente tem que querer fazer um esforço muito grande para que todo mundo tenha acesso à internet, todo mundo tenha bons equipamentos, né? Então, acho que é isso que devia ser ensinado na escola, né? A ler, escrever em diversas linguagens, deveria ensinar esse gatilho, né? Esse tipo de gatilho, de possibilidade de buscar informação, de produzir e compartilhar conteúdo, né? Essas oportunidades de aprender o tempo todo. E isso independe de ter um professor para ensinar, né? Não estou falando que o professor não seja importante, muito pelo contrário, acho que é super importante, mas a gente precisa fazer como o Rancière fala no livro dele, um livro lindo que chama O Mestre Ignorante, né? Que é um título bem interessante, sugestivo, que ele fala que a gente tem que diminuir o embrutecimento e promover a emancipação, né? Então, eu acho que o letramento digital é uma forma, né, é uma arma que a gente tem para diminuir o embrutecimento e promover a emancipação. Então, para isso, ele precisa ser para todos, de fato, né? E a escola precisa aceitar esse letramento digital, incorporar o universo digital para que isso realmente aconteça, né? Eu acho que eu falei meus minutos aí, né, gente? Sim, obrigada, professora Carla, pelos apontamentos tão importantes que a senhora fez. Eu quero aproveitar essa pausa agora para lembrar a todos que querem receber o seu certificado, então, que devem clicar no link que está aqui abaixo da descrição do vídeo e preencher o formulário que está disponibilizado lá, certo? Dando sequência, então, eu convido agora a professora Ana Elisa para que faça a sua apresentação. Então, boa noite a todos, aos meus colegas aqui de mesa. Quero agradecer o convite para esse seminário importante, agradecer ao professor Assir, Wagner, ouvir aqui com muito carinho a fala da Carla, agradecer a vocês que estão assistindo, participando, né, mais do que assistindo, e eu vou precisar mostrar algumas coisas, então vou compartilhar a minha tela, para vocês verem comigo aqui. Já tá ok, gente? Já vi que apareceu, né? Então, eu vou pôr a tela cheia e vou conversar com vocês sobre umas coisas que eu reuni. Então, a Carla falou sobre a pandemia, sobre essas coisas que a gente devia fazer na escola, e eu vou falar um pouco assim do durante a pandemia, coisas que a gente já está aprendendo. A pandemia trouxe para a gente uma situação muito difícil, para as escolas particularmente difícil, né, nós fomos interditados, todos nós, para aumentar nossa segurança, não temos previsão de retorno com segurança, qualquer retorno feito sem vacina não vai ter segurança, vai ser por outras razões. E nesse período que a gente viveu aí, um período estranho, ruim, com muita notícia ruim, mas um período também que nos obrigou
ao uso radical de tecnologias digitais e a ver que tecnologia digital ainda é uma coisa para gente privilegiada, isso ficou, ficou explícito. E nós tivemos que, em muitos casos, eu sou professora de uma instituição pública que teve dificuldade de chegar aos alunos, em muitos casos nós tivemos que tomar decisões e tomar providências de urgência para tentar alcançar, né, esses alunos. E, ao mesmo tempo, estamos aprendendo muito o tempo todo. Então, a gente, esses letramentos digitais no plural aí, ele é importante, e eu vou fazer uma coisa aqui que vai ser meio confusa, porque eu não tenho... Estou falando do que está acontecendo agora. E aí eu quis lembrar, assim, primeiro, evidenciar, né, destacar esse plural que está no título dessa mesa aqui, né, os letramentos digitais, e vai ser tudo muito plural, vocês vão ver que são camadas de coisas. Vou lembrar a professora Magda Soares, que fala que é um estado ou condição daquele que é letrado, é preciso voltar, né, aos textos dela, de certa forma a gente precisa visitar a ideia de letramento, letramentos, para falar desse adjetivo, desse digital. Eu e a Carla temos trabalhado nisso há muito tempo, pensando nessa adjetivação, né, o que, que é esse letramento digital. Pensando aqui na ideia de letramento, ainda sem o adjetivo, mas voltando à professora Magda Soares, o alfabetizado que usa suas competências em práticas sociais, né, seria mais ou menos, você precisa conhecer certas coisas e se apropriar delas, não basta só conhecer e operar de uma maneira muito precária, você precisa se apropriar, você precisa fazer uso nas suas práticas sociais, isso pensando letramento de maneira geral. E ele é uma ampla gama de possibilidades, tanto de recursos quanto de práticas. Estamos vendo isso, né? Aí tem uma hora, numa palestra de 1997, que a professora Magda fala, o letramento é o resultado do processo. E isso me incomoda muito, eu fico sempre pensando se existe resultado para uma coisa dessa. Eu suspeito que não, sabe? Por quê? Porque a gente está sempre nesse processo. Aparece uma tecnologia nova, ela dispara de novo o processo. Aparece uma necessidade nova, que foi o caso que aconteceu agora com todo mundo, dispara o processo. Cada vez que a gente tem contato com uma coisa nova, sejamos quem formos, né? Independentemente de idade, disso, daquilo, o processo continua, né, disparado. Então, isso é um negócio que eu tenho achado muito interessante da gente pensar, porque é um momento muito triste, mas é um momento muito rico para a observação dessas coisas que nos interessam. Então, o letramento, o digital, ele é o quê? Ele é um acréscimo? Ele é uma especialização do letramento? Ele é um recorte? Para a gente pesquisar e estudar, ele acaba funcionando como um recorte, como um âmbito dos letramentos, como uma esfera, porque a gente se refere a essas tecnologias que apareceram no mundo depois da Segunda Guerra Mundial. A gente não está se referindo às outras. A gente quer ver, lá em 2000 e pouco, a gente ficava preocupado com que impacto isso vai ter em determinadas práticas que já estavam estabelecidas. Que impacto vão ter as telas na nossa leitura, por exemplo? São perguntas que estão aí há décadas já, né? Então, essa é uma preocupação dos letramentos digitais. Você usa suas competências em ambientes e com recursos de tecnologia digital em práticas sociais, mais ou menos isso. De novo, uma ampla gama de possibilidades, tanto recursos quanto práticas. Onde, quando nós aprendemos isso? Eu estou perguntando, né? Onde é que aprende letramento digital? A gente tem feito esforços um pouco nesse sentido, pensando em matrizes de letramento digital, tanto para avaliar quanto para ensinar, mas os letramentos, eles são práticas sociais. A gente aprende a todo momento. A gente aprende nas nossas práticas de escola e fora da escola. A Carla falou aí, né? As outras agências de letramento, a gente tem que considerar isso o tempo todo. Então, eu pus aqui em práticas sociais a todo momento. Ampla gama de possibilidades, tanto recursos quanto práticas, por muitas razões, né? O que, que faz a gente aprender? Necessidade é uma, assim, pandemia, interdição das escolas, pessoal, vamos ter que fazer aula remota? Precisou, aprendeu. Todo mundo. Pessoa nova, pessoa velha, pessoa isso, pessoa aquilo, tanto faz, né? Então, os motores disso são muitos.
eu acho também uma coisa interessante. Eu acho que o que vai ficar dessa minha apresentação aqui é que eu quero dizer para vocês que a gente aprende o tempo todo, e letramento é uma coisa o tempo todo. Então, isso tem a ver com camadas de coisas, equipamentos, recursos, operações. Quando eu falo recurso e equipamento, a gente está falando de quê? Da tal da inclusão que teria, poderia ter acontecido e não aconteceu. A gente considerar que internet não é luxo, não é para poucos, é um direito de todo mundo, por exemplo, ter banda larga boa, ter Wi-Fi bom, ter equipamento, né? Isso também tem a ver, e por conta também dos equipamentos, dos recursos, tem a ver com as linguagens, com os expedientes de uso daquilo, com práticas mais ou menos estáveis, porque a gente vai estabilizando as práticas. Lembra um pouco o Bakhtin falando de gênero discursivo, uma relação razoavelmente estável com as coisas, isso não acontece só no gênero textual, acontece nas práticas. E essas são emergências incessantes. Por isso que eu fico encucada com o negócio do resultado. E só vai ter resultado o dia que eu morrer, que eu vou parar, né? Mas, enquanto isso, olha só que legal isso aqui. São coisas de verdade que eu pedi para as pessoas. Porque, para mim, são eventos de letramento, são coisas importantes, e eu peguei de duas pessoas mais velhas, tá? Essa pessoa aqui que fala, oi, Paulinho, é uma pessoa que tem perto dos 70 anos. Então, eu tenho trabalhado muito contra esse discurso hegemônico de que gente jovem aprende e gente velha nunca vai saber. Então, olha só. Oi, Paulinho. Beijos. Isso aqui é uma tia com sobrinho, tá? Ela fala para ele, um ano novo, cheio de alegrias, pena que não ganhei a Mega Sena, kkk. Vejam que essa pessoa, essa senhora, ela fala kkk, né? Ela sabe o que ela tem que fazer aí. Olha o que o Paulinho fala para ela. Ha, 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 uma hora vai, tia Tutuxa. Aprendeu a digitar, que maravilha. Por quê? Porque ela era uma pessoa que só fazia uso do áudio. Ela não gostava de digitar, não sabia muito. Então, ela quando começou a usar o WhatsApp, ela disse assim, ah, eu só vou usar áudio porque eu não tenho paciência. E nesse dia, ela escreve essa mensagem para o sobrinho. O sobrinho, repara, esse sobrinho é, sei lá, quantos anos mais novo que ela, muito mais. E ele percebe, e ele faz questão de dizer, aprendeu a digitar, que maravilha. Aí ela fala, leva um tempão. Cadê o tio? E aí ele, kkk, aí olha que legal ele ensinando para ela, kkk, segura a letra que aparece, tipo, segura o an aí das opções. Aí ela fala, vou treinar, agora vou dormir, boa noite, abraço. Gente, isso para mim é uma das maiores lindezas, né? Super evento de letramento, o sobrinho conversando com a tia muito mais velha, ela está lá usando o WhatsApp dela. Vocês veem que ela escreve bem, ele escreve bem, eles são pessoas informadas, mas olha aí, situações e ainda aprende alguma coisa com ele ali nesse uso, né? Outra coisa interessante que eu trouxe para a gente pensar, também é uma pessoa mais velha e ele escreve para a filha. Boa noite. Calma, não antecipe sofrimento. Primeiro, sobre vencimentos. Especulações, algumas com fundamento, outras sem, vão surgir aos montes. A equipe de transição ainda está sendo formada. Ouvi o provável ministro da Casa Civil. Bom, isso é na época da eleição, o Bolsonaro já tinha ganhado, e ela estava em pânico, e ele começa a tentar acalmá-la. E aí, olha que interessante, ele escreve muito formalmente, usando o WhatsApp. Ele fala no final lá, vamos aguardar, torcer para tomar decisões acertadas e justas. Abraços. E ele assina. Né? É interessante que ele traz uma outra cultura para cá. E olha que mais interessante que ele ainda não sabe fazer. Em tempo, na linha 14 do texto anterior, onde se lê, acredita que reais, leia-se acredito. Ele ainda não sabe, não ensinaram para ele a usar o asterisco. Né? Porque agora, quando a gente erra, a gente põe asterisco. Eu errei aqui em cima, estou escrevendo a palavra certa aqui agora. Isso, gente, é super prática de linguagem, de letramento, que a gente só aprende nos usos sociais. A gente vai estabilizando essas coisas. O que eu aprendi a usar durante a pandemia? Eu estou falando de mim, mas eu tenho certeza que muita gente vai se identificar. Porque as minhas necessidades alteraram as minhas práticas. Eu tive imediatamente que usar o Zoom, usar o StreamYard, que é o que a gente está usando aqui agora para fazer a transmissão. Eu tinha Instagram, achava ele chatíssimo. Comecei a usar loucamente o Instagram, porque eu precisei fazer live lá. Usar o RNP, que era uma plataforma que eu nunca tinha ouvido falar, e agora eu só dou
aula síncrona nela, usar o SIGA-A, que é o sistema da minha instituição, no módulo de aulas, que era uma coisa que nem estava habilitado na época, usar o Google Classroom, que era uma coisa que eu não usava, usar o Canva, porque eu usava só o PictoChart, usar o OpenShot para fazer filme, porque eu precisei fazer uma outra coisa que o Windows Movie Maker não faz, então eu tive que arrumar um outro um pouco mais complexo. Então, isso aí é uma meia dúzia que eu consegui lembrar de coisas que eu tive que aprender e que estão envolvidos nesse letramento digital todo e que eu tenho certeza que envolvem muitas pessoas. Deu tempo de chorar? Não, não deu. Foi muito rápido, teve que ser, é para amanhã, é para mês que vem, vamos adaptar nossas aulas, né? Agora, pensando nas aulas remotas, o que, que eu aprendi sobre essas práticas? Já aprendi várias coisas e junto com as pessoas, ninguém me deu aula disso. As mais adequadas, uma espécie de etiqueta que a gente vai erigindo e confirmando nos usos entre nós. Então, eu trouxe aqui umas coisinhas que a gente já aprendeu, dependendo da contingência. Então, vale para a reunião também, coloquei aqui. Testar ambientes antes, muita coisa pode dar errado. Quantas vezes a gente teve que participar de testes, né? Entrar um pouco mais cedo que o horário marcado, porque as pessoas ficam ansiosas. Olha só, estou usando uma palavra que está circulando muito. Mutar o microfone, fechar a câmera ao entrar, para não atrapalhar os outros. A gente aprendeu isso fazendo aula. Usar o chat para cumprimentar as pessoas entram e falam, oi, boa noite, boa noite, boa noite. Eu não fazia isso. Ficar atento à conversa paralela no chat, que a conversa paralela na aula remota, ela me incomoda. As pessoas ficam lá falando um monte de coisa, inclusive discutindo muito a aula, e é importante, é uma parte importante da aula, aquela conversa ali, né? Combinar a alternância de câmeras e falas com as pessoas envolvidas, porque, por exemplo, num dos sistemas que eu uso, só suporto 12 câmeras abertas. Nem se eu quiser, as pessoas todas conseguem. Então, essas coisas precisam ser combinadas. Os ruídos das nossas casas ou dos ambientes complicam a comunicação. Então, a gente aprende essa coisa de mutar o microfone. A invasão da nossa privacidade, que é uma coisa que incomoda todo mundo. Os constrangimentos, né? Várias cenas engraçadas já aconteceram. Quando a gente chega atrasado, fica pior ainda. As pessoas notam quando a gente não está lá. Você fecha a câmera e alguém fala com você, você estava bebendo água. A dinâmica é interessante, porque nem todos os aplicativos suportam câmera, todas as câmeras ligadas. Que há quem não tenha câmera, há quem entre. Uma coisa que a gente não consegue controlar, dos mais diversos dispositivos. Então, uma parte dos alunos está pelo celular, outra parte está pelo computador, outra parte está não sei onde. E isso dá acessos diferentes, com possibilidades diferentes. A tela vai ficando cheia, a gente começa a perder as pessoas, porque abre uma outra página, né? Então, ao contrário de um encontro presencial, o papo paralelo não atrapalha. Muita gente recorre a ele para se inteirar, para comentar pontos importantes, para conduzir votações e debates, várias votações que eu vi acontecer. Sim, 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 sim. Aí depois você salva, né? E a gente começa a falar umas palavras que a gente não falava, mutar, desmutar, pintar, um monte de coisa desse tipo. Eu estou correndo aqui por causa do tempo, tá, gente? Então, isso tem uma relação com as nossas necessidades, com os nossos usos, com as práticas, com as linguagens, com a interação, com as trocas, com as convenções que a gente vai fazendo juntos, com ajustes em grupos, considerando as simetrias também, né? O chefe, o que não é chefe, o que é professor, o que é aluno. A gente tem vivido aí os professores bem chateados porque os alunos ficam com as câmeras fechadas. Essa semana foi uma semana de homenagens, os alunos abriram as câmeras em muitos colégios, os professores choraram, os professores agradeceram, tem uns vídeos rolando sobre isso. Olha que coisa engraçada a gente lidando com essa coisa de abrir câmera e fazer alguém chorar, porque, não sei, as pessoas estão com saudade, as pessoas estão sensíveis, né? Capacidades tecnológicas concretas, a gente tem que lidar com as pessoas que têm só precariamente e as que não têm, né? Isso tudo, eu estou querendo concluir dizendo que isso é construído, que não tem um letramento digital para a gente alcançar, isso é construído, percebido, ensinado, aprendido, tácita ou explicitamente. Cada situação dessa, você aprende uma coisa com ela, né? Nós vamos sair dessa pandemia com muitas mortes, muita coisa esquisita, muita lembrança ruim, mas vamos ter aprendido um monte de coisa que tem a ver com letramento digital. Eu torço para que a gente saiba usar o melhor dos dois mundos, do digital e do analógico. Bom, obrigada, a peteca para vocês aí.
né? E meus contatos, se alguém quiser falar comigo. Obrigada, gente. Professora Ana Elisa, muito obrigada por tantos esclarecimentos importantes, né? Olha, eu adorei os exemplos que você deu aí. E até fiquei pensando em alguns, fiquei inspirada a falar dos meus também, se vocês me permitem. Eu observei um vídeo alemão de um senhor de idade, quando você falou no Precisou Aprende, eu me lembrei dele, né? Porque ele ganhou um celular, um smartphone, aí ele começa a mandar mensagem para a família inteira e todo mundo se queixa, né? Não dá para entender o que ele escreve. O vô só usa mensagens, desenhos, e a gente não fica sem entender o que ele quer saber. E aí a gente tem que ligar para ele para perguntar. E no final o que acontece é que ele queria a atenção dos familiares. E aí ele aprendeu a usar a tecnologia porque ele precisou disso, né? E mais uma coisa, hoje, depois de utilizar o WhatsApp há tantos anos, só hoje eu aprendi a silenciar as notificações, porque eu não queria que ele ficasse apitando aqui enquanto nós estamos conversando, né? É isso mesmo, quando a gente precisa, nós damos um jeito, pode ser difícil e a gente chora mesmo, né? Muito obrigada, professora. E então, nós vamos ouvir agora a professora Ana Amélia. Por favor, professora. Gente, meu microfone estava mudo, né? Desculpa, tá vendo? Acabamos de experienciar o que a Ana Elisa acabou de falar com a gente. Bom, eu estava agradecendo, né? Agradecendo a honra de participar dessa mesa, de falar depois das professoras Ana Elisa e Carla, que são duas referências na área, duas referências para mim também, para os meus alunos. Agradecer ao Assir pelo convite, por ter confiado também que eu poderia trazer uma contribuição aí junto desses dois grandes nomes, né? Essas duas grandes mulheres aí dos letramentos. Bom, algumas coisas que eu pensei aqui na minha fala coincidem com as falas da professora Annelise e da professora Carla. E então eu vou ver o que eu consigo amarrar também da fala das duas, né, com base no que eu preparei. Bom, pensando também nas questões aí que estão escancaradas para a gente por conta dessa situação da pandemia, eu pensei em falar um pouco hoje com vocês justamente da perspectiva dos novos letramentos, né? Eu me lembro de quando a gente começou a ler esses textos dos novos letramentos, né, textos de 2011, 2012, de um grupo grande dos Estados Unidos que trabalha com essa perspectiva, a gente ainda não entendia muito bem o que eles estavam trazendo para a gente sobre esses novos processos de produção de significado, esses novos processos de circulação social, de práticas sociais num ambiente digital, né? E eu acho que precisou da pandemia, né? Para mostrar para a gente, para pegar a gente de calças curtas, digamos assim, né? E a gente ter que se virar nessa realidade. Então, quando eu penso em letramentos e cultura digital, o que eu penso é muito parecido com os exemplos das duas professoras, porque eu estou pensando em novas trajetórias, né, em novos processos, né, que não são mais
da natureza do impresso, digamos assim, né? É como Chartier já dizia para a gente no início dos anos 2000, né? É uma revolução nesse campo aí da escrita, da leitura e do modo como as interpretações vão acontecer. Então, pensando em multiletramentos, os multiletramentos vão trazer para a gente essas duas necessidades que a professora Carla já falou para a gente, né? A questão da diversidade cultural, que assim como ela, eu também acho que é imprescindível dentro da escola, né? E da diversidade de linguagens, que são essas duas diversidades que estão construindo significado nesse mundo conectado, que cada vez, que agora, né, está cada vez mais conectado, tudo que a gente faz, hoje em dia, a gente está fazendo no online. Então, pensando nisso, nessas multissemioses, nessas variedades de linguagem, nessa diversidade cultural, a gente pensa, como que a gente vai fazer isso? A gente não conseguia fazer isso nem no presencial, como que a gente vai fazer isso no online? Né? Eu achei muito interessante alguns comentários que eu tive de vários colegas meus que estão nas escolas regulares, né? Assim como a professora Carla disse, as escolas regulares, elas não tiveram tempo, né? Elas tiveram que não podemos parar, e se reinventaram em uma semana. Né? Eu tenho vários alunos que são professores de escolas aqui de Uberaba, que foi literalmente uma semana para reinventar todo o plano curricular do ano. E isso fez com que a gente tivesse que repensar todo o nosso cronograma, todos os nossos conteúdos. Por quê? Porque a ideia do digital já não cabia mais naquele currículo que a gente, vamos dizer assim, que era repetido todos os anos. A ideia dos novos letramentos é justamente aproveitar as possibilidades, os affordances, né, as propiciações que nós temos no meio digital. Então, o que espera-se, né, do preparo de um professor, do preparo da escola para o meio digital? Espera-se uma mudança de mentalidade. E a gente sabe que essa mudança de mentalidade, né, de uma aula tradicional, num ambiente presencial, com um afeto humano, com todas as outras questões que envolvem o estar junto, não se transforma em uma semana. Né? E eu acho que isso tem sido o grande desafio da escola diante dessa interdição e dessa calamidade pública que a gente vive, né? A gente fala tanto em multiletramentos, a gente fala tanto em tecnologias, e eu vi vários colegas aqui nos comentários durante as falas da professora Carla e da professora Anelisa dizendo, né, tecnologia sem propósito não adianta, não vai servir, não é assim que tem que ser usado. Ah, mas leva o celular para cá, para a sala, o celular distrai o aluno. Por que que isso acontece? Né? Agora nós temos uma tecnologia com propósito, propósito de continuar estudando, de continuar vivendo durante a pandemia. Mas os relatos que continuam chegando é de que ela não está funcionando. Né? Alguns aqui nos comentários, né? Socorro, professor, eu não sei o que eu faço mais, os alunos não abrem a câmera, os alunos não sabem usar o Google Classroom, os alunos não querem, não estão desmotivados. Claro que existe uma série de questões além das tecnologias desse momento que desmotivam e desafiam nós e os nossos alunos o tempo todo. Mas, se a gente for pensar, semana ou alguns dias, ou as universidades tiveram um pouco mais de tempo, as federais, pelo menos aqui na nossa experiência, a gente começou as aulas online bem mais tarde que as escolas, mas ainda assim a gente fez tudo sem entrar na lógica do digital, da cultura digital, né? Por que que eu tô falando tudo isso? Porque o que eu quero dizer é o seguinte: tratar de letramentos, tratar de novos letramentos, de multiletramentos, é como a professora
Annelise acabou de dizer, uma constante. Né? E não é uma mentalidade que a gente muda e que a gente se adequa no pulo, digamos assim, no desespero. Né? Por quê? Os novos letramentos, eles vão supor que a gente tenha uma apropriação de outros gêneros, né? Que é um pouco isso também que a professora acabou de mostrar com alguns exemplos, apropriação de outras mídias, de outras linguagens, de outras práticas. Né? Então, tudo isso culmina em habilidades de leitura, de interpretação, de função no mundo que a gente não fazia antes. Né? Esse próprio evento da live, né? Muitos de nós nunca tinham participado de uma live no YouTube. Pelo contrário, a gente até falava, ah, lá vai o YouTuber. Né? Olha só o YouTuber, ganha mais que o professor, que coisa injusta. E hoje o professor virou YouTuber. A força, né? Então, lidar com isso, com essas novas habilidades, com essa apropriação de gêneros e de mídia, significa também que a gente vai ter que ter uma outra visão sobre como que a gente vai selecionar material, tratar esse material, analisar o que você leva para a sua sala de aula ou o que você escolhe como adequado para aquele ensino, para aquele tema, para aquele conteúdo. Tem uma questão de curadoria que é diferente, né? A professora acabou de dar um exemplo de uma plataforma que ela usa que só suporta 12 câmeras abertas. Né? Então, como que você se vira com 12 câmeras abertas? Aqui na UFTM, a gente está usando o Google Meet. Para mim, o Google Meet é um pesadelo. Principalmente porque o Google Meet, a possibilidade que você tem nele é uma aula expositiva. Né? Eu dou aula de língua inglesa para o primeiro período do curso de letras. Eu não consigo dar uma aula expositiva de qualidade para inglês, porque para mim eu preciso ver o menino, eu preciso ver ele falando, eu preciso ver ele escrevendo. Menino de primeiro período, vocês sabem, né? A gente quase pega na mão e fala, criatura, você está anotando o que está escrito no quadro? Né? São coisas que não dá para levar para o digital. Aí esses dias me falaram que o Zoom é melhor, porque o Zoom dá para você separar em grupos, e aí o professor anda por grupos. Já tem uma affordance, né? Já tem um perfil diferente, que daria para fazer uma aula, a meu ver, um pouco mais produtiva, em termos de juntar pequenas pessoas e você ir vendo, pequenos grupos, desculpa, e você ir vendo o que essas pessoas estão planejando. De novo, qual que é o meu ponto? Como que eu consigo entrar na lógica de novos letramentos, entrar na lógica da cultura digital, né? Se eu não tive tempo para isso, primeiro de tudo, e se eu não tenho as ferramentas, certo? Porque a questão do letramento, dos novos letramentos, dos letramentos digitais, ela é também os fenômenos socioculturais que estão ali acontecendo, explorando, sendo investigados e tudo mais. O que tem acontecido? A gente dá uma aula com vídeo, você não tem nem certeza se o menino está ali. Já aconteceu comigo, deu terminar a aula e ficar os meninos pendurados lá, porque eu terminei a aula, mas eles não estavam assistindo minha aula. Certo? Então, todo mundo saiu da sala de aula e ficou dois ali perdidos, né? Que, ou seja, que não estavam acompanhando de verdade aquela aula online. Aí você pensa, por que esses meninos não estavam acompanhando a aula? Ah, a culpa é deles, eles são preguiçosos, eles são... Não, provavelmente não, né? O problema é que a aula não entrou, a aula não é a lógica da cultura digital. Aquela aula estava acontecendo ali, uma aula expositiva, provavelmente uma aula que em algum momento ficou chata, uma aula que não precisava ter sido dada por mim, que poderia ter sido buscada no YouTube, a qualquer momento, por exemplo, né? E é uma aula que não entra nessa prática de novos letramentos. E por que que não entra? Aí é que está a questão. Não entra porque a lógica da universidade não entra? Não entra porque a professora não está preparada? Não entra porque aquele conteúdo também não é da lógica do digital? Porque o gênero aula expositiva não é da lógica do digital? Porque a ferramenta é inadequada?
né? São várias perguntas. E aí, pensando nisso, né, pensando nesses problemas do ensino remoto e das novas experiências, né, que a gente está lidando obrigatoriamente por causa dessa nossa condição, a gente precisa lembrar que manter o tradicional, manter as práticas da lógica do impresso, da lógica do tradicional dentro do campo do digital, não vai funcionar. Não vai funcionar, porque a graça do digital, o que prende um aluno o dia inteiro no Instagram, no TikTok, que é a moda da vez, né, não é a lógica que a gente pratica comumente na escola. É, porque vocês já estão cansados de ouvir muitas pesquisas dizerem que a escola parou no tempo, que a escola... Tanana, e não é um computador ou uma obrigatoriedade por conta de uma pandemia ou uma conexão simples que vai resolver com qualidade, né, esses desafios. A questão que os novos letramentos trazem para a gente é justamente o que eles chamam, né, o grupo da Julie Coiro, do Colin Lancashire, vão chamar de novo ethos, né, que são esses diferentes valores, essas diferentes prioridades e as sensibilidades que são mobilizadas nessas práticas de letramentos digitais, de novos letramentos, que são necessariamente diferentes daqueles letramentos que nós estamos mais familiarizados, né? Então, o que eles vão dizer? Eles vão dizer que a lógica não é a lógica da transmissão, né? Não é a lógica, não é a hierarquia professor-aluno, né? A lógica do digital é que todo mundo participa, é que um copia do outro, e refaz, e reinventa, e remixa, né? E isso é um fenômeno muito claro para a gente, para quem participa, por exemplo, de Instagram e de TikTok. Eu nunca tive coragem de olhar TikTok, porque eu tenho medo de viciar naquele trem, né? Mas, se você olha o Instagram e você vê que existem, por exemplo, as dancinhas, que todo mundo faz igual, né, no TikTok, e posta no Instagram também, porque daí tem isso, né? Está lá, está aqui, está em todo lugar. Ou seja, é distribuído, né? Essa lógica é a lógica da dispersão. E o que a gente faz? A gente tem medo de dar aula online e o menino roubar a nossa aula, o nosso direito autoral, a nossa expertise. E a lógica do digital, ela não é essa. Qual que é a lógica do digital? É o maravilhoso exemplo que a professora Carla deu. Uma charge que foi perseguida e que é remixada em sei lá quantas charges e quantos trabalhos e quantos artistas que pegaram a ideia de um e fizeram esse movimento. Será que esse um, o primeiro, da primeira charge, ele estava preocupado com direito autoral? Ele não estava preocupado com direito autoral. Ele estava preocupado com a circulação. Bom, gente, para eu encerrar, porque senão eu vou falar, eu queria dar mais uns exemplos de problematizar um pouco esse conceito de o que é a cultura do digital, o que é a lógica do digital e por que enquanto escola, a gente sente que não se encaixa, os alunos não conseguem acompanhar esse ensino remoto que a gente achou que eles iam abafar, né? Porque vários colegas meus me escreveram, colegas meus do mestrado, doutorado, me escreveram dizendo que Ana Amélia é um desastre, porque a gente achou que essa geração é a geração do digital, é a geração das ferramentas, da internet, não sei o quê, e os meninos não conseguem fazer upload de documento no Google Sala de Aula. E quando me contaram isso, eu não acreditei, mas aconteceu comigo, os meus alunos também ficam perdidos no Google Sala de Aula. Por quê? Porque o Google Sala de Aula, o Google Meet, eles não, ou eu que não sei, não vou colocar a culpa também na ferramenta, porque eu não acho justo, mas são ferramentas e tem uma professora que tem dificuldades em entrar nessa lógica digital com aquela ferramenta. E aí o negócio degringola mesmo, né?
E, além do mais, tem uma questão é importante, né? Que todo mundo já sabe, todo mundo repete. O uso da ferramenta, o uso do recurso, não causa a inclusão, né? Não tem a ver com a inclusão. A pessoa não vai ser incluída, ela não vai aprender, ela não vai ter um desempenho fenomenal porque você deu o melhor computador na mão dela, ou a melhor conexão, né? Nesse caso, voltando nas ferramentas, que eu fiquei pensando até hoje, preparando essa minha fala? Os jovens, vou colocar assim, os jovens de 13, 14, 15 anos, não conseguem usar com habilidades, digamos assim, com responsabilidade e de uma forma natural, digamos, não queria usar a palavra natural, mas de uma forma bem desenvolvida, vamos dizer, um Google Sala de Aula ou um Google Docs, porque todo professor acha que o Google Docs vai revolucionar a aula dele, né? Que os alunos vão lá e vão escrever, vão comentar e vão um comentar no do outro e fazer aquela coisa super colaborativa. Chega lá, eles não sabem mexer em nada. Mas eles sabem, por exemplo, uma coisa que eu acho um fenômeno interessantíssimo do Instagram, as tais dos filtros. Não sei se vocês estão acompanhando agora, mas os últimos que têm saído, os filtros de Instagram, de stories, não sei o quê, são filtros com trechos de filme. Então, hoje, por exemplo, eu vi um filtro que o rapaz, a criatura, colocava a cara dele na cara do Thor, do Homem de Ferro, do Thanos, quem mais, gente? Do Homem-Aranha, né? E ele fazia toda uma performance com aquele filtro. E aí eu fui pesquisar isso, e existem pessoas que produzem esses filtros. E pasmem, elas não são computeiras, como a gente dizia lá na Unicamp, né? Elas não são grandes especialistas. Elas são pessoas normais, certo? Pessoas normais como nós, que estamos aprendendo todos os dias, como a professora Annelisa acabou de dizer. Bom, para encerrar de verdade, o que eu queria dizer é o seguinte: a gente tem um desafio, uma abacaxizão na mão. Por quê? A gente está educando essa galera para um mundo que é totalmente imprevisível. Para um mundo que a gente não sabe o que vai virar, para ações, para empregos, para máquinas, gadgets, que ainda não foram nem inventados, que nem passaram pela cabeça de ninguém, né? E como professores, a gente precisa ser curioso, né? A curiosidade, ela tem que sobrepor ao medo. A gente tem que ter curiosidade, a gente tem que buscar, a gente tem que entrar nesse mundo da cultura digital para tentar entender essa lógica, entender o que a gente pode fazer para trabalhar melhor com isso, né? E para aproveitar o exemplo da professora Annelisa, né, do tio falando com o sobrinho, né, as minhas tias aprenderam a fazer figurinhas de WhatsApp. Então, agora, no grupo da família, é sempre a cara de uma das tias e uma frase clássica, né, daquela tia. Então, até isso a gente já consegue produzir, consegue entrar nessa lógica e consegue se comunicar por texto visual, sem precisar ser nenhum tipo de especialista na área da semiótica, né? É isso que a cultura digital faz com a gente. A gente caem as cortinas, a gente não precisa mais ser especialista, a gente pode participar. E os nossos alunos participam. Muito obrigada, gente. Desculpa se eu passei um pouco do tempo. Não, Ana Amélia, tá tranquilo. Tá tudo muito, muito certinho, todas cuidaram muito bem do seu tempo. Obrigada. Isso vai nos dar a possibilidade de podermos responder algumas perguntas e ouvir algumas reflexões que os participantes estão colocando aqui no chat, né? Então, eu quero agradecer especialmente a professora Ana Amélia pela sua contribuição e por nos alertar para tantos desafios que temos pela frente ainda, né? E eu vou colocar para vocês as perguntas. A maioria delas não está endereçada a uma professora especificamente, mas para todas, para quem quiser responder,
certo? E eu observei que a maioria delas demonstra uma preocupação muito grande com o trabalho na educação básica, né? Deixe-me ver aqui como, por onde vamos começar. O Sandro Luiz da Silva, por exemplo, pergunta como fazer com que os professores da educação básica e da superior percebam as tecnologias como importantes estratégias à prática docente. Então, parece que o Sandro observa que os professores não estão percebendo as tecnologias como importantes para a sua prática docente e que precisam ser levados a fazê-lo, né? E como se pode fazer isso? Né? No nosso caso aqui em União da Vitória, no nosso curso de letras, nós decidimos colocar na nossa matriz uma disciplina específica para isso, né? Então, nós temos uma disciplina curricular obrigatória, que se chama Novas Tecnologias no Ensino de Língua Inglesa, e os alunos, então, os futuros professores são convidados sempre a buscar se apropriar dessas tecnologias e a refletir criticamente sobre o seu uso em sala de aula, né? Mas o que mais vocês acham que pode ser feito para que os professores que ainda não percebem essas estratégias como importantes, essas tecnologias como importantes, o façam? Precisa falar, Carla, vai. Vai, Carla, então. Vou ligar o microfone da Carla. Eu desmutei ele aqui. É uma questão complexa, né? São vários elementos. Uma das coisas muito importantes, que a gente não pode deixar de falar, são os cursos de formação de professores. Porque muitas vezes nos próprios cursos não se fala em letramento digital, não se trabalha nada relacionado a letramento digital, e depois o professor tem que chegar em sala de aula e fazer coisas, né? Como é que, você não pode cobrar dele uma coisa que você não fez, que ele não viveu como aluno, que ele não teve essa experiência, né? E o curso de formação também não ajuda, não faz nada, e aí, como é que faz? De onde que essa pessoa vai aprender, né? Essa virada que a Ana Amélia falou, ela é muito importante, porque não adianta você ficar também mostrando para o professor que há mil equipamentos, que há mil aplicativos, que há mil programas, e não virar, não trocar o tênis, né? Se não virar o disco aí, a coisa fica difícil, porque é uma outra concepção de ensino. Essa história de colocar os meninos aí de 7 ao meio-dia para ouvir a aula, isso não faz o menor sentido no ambiente digital. Aliás, já não faz sentido no presencial. No online, então, menos ainda, né? Então, acho que a gente tem que pensar uma outra forma de ensinar. Não é criar tudo, não, gente. É pegar o que a gente não estava fazendo. É aprender a lição, né? Como diz lá o Beto Guedes, a lição sabemos de cor, só nos falta aprender, né? Nos resta aprender. Porque desde o movimento da escola nova, muito, né, sempre acontece essa coisa de colocar o aluno como o protagonista, o professor ficar mais... o professor vai ser o motivador, vai dar alguma dica ali, mas ele não é o centro. O centro vai ser o menino que vai aprender, né? Trabalhar com projetos. Então, acho que a gente não... A questão da tecnologia, ela não funciona sozinha. A tecnologia, ela está aí para a gente fazer o uso dela. Mas a sua concepção de aula é que vai reger tudo. Né? Senão você vai fazer uma aula careta ou uma aula interessante? Você vai ficar ali falando ou você vai fazer os meninos arrumarem formas de resolver problemas e aprender as coisas? Né? Então, não é só tecnologia, não. Tem muita coisa aí por baixo que vai mostrar o que, que seria um bom uso, o que, que daria certo ou não. Né? E tem um outro know-how mesmo de ensino à distância. Né? Quando você pensa em ensino à distância, você não pode trabalhar com a mesma lógica, igual a Ana Amélia falou, né? Do ensino presencial.
é outra coisa, né? Você não tem que ficar ali falando a orelha dos meninos, não. Você tem que dar uma tarefa, dar as dicas para eles resolverem as tarefas, colocar para trabalhar em grupos e trocar figurinhas com os colegas de outras formas, apresentar os trabalhos, postar coisas, né? Então, é um outro fazer, diferente. Posso complementar? Pode, por favor. Bom. Não, eu estou pensando aqui na essa virada, né, que a Ana Amélia citou o pessoal lá do Etos. O que eu vi, eu dou aula no ensino básico, né, também. Então, estava lá vendo as reuniões dos professores. Independe, isso é a cabeça da pessoa. Aí eu vi uma galera aqui falando de nativo digital. Precisa ir longe, não. Eu estou falando mal de nativo digital há anos. O pessoal prefere ler um gringo falando agora. Mas tudo bem. Eu vi... Por que eu estou falando isso? Porque tem professor jovem. Tem professor jovem repetindo aula tradicional. Então, assim, já deu tempo de trocar geração de professor da sala de aula. Não dá para falar que todo professor é velho e todo velho não aprende. Não é. Tem professor jovem. As discussões que eu ouvi mais acaloradas, que demoraram mais tempo de reunião virtual, sabe sobre o que, que eram? Como que eu vou dar prova e o cara não vai colar? Era sobre isso. Reuniões... assim, que dão brigas. Então, era uma coisa de quem está, que é uma minoria, né? Eu trabalho numa instituição imensa, né? Que tem mais, muito mais de 1.000 professores, que tem 17 mil alunos, e o que a gente via lá era um professor, eram reuniões, uma reunião que não acaba mais, aliás, né? Que a pandemia fez as reuniões se multiplicarem. E aí, uma minoria desses professores tem alguma familiaridade com coisas digitais. Mesmo eu, que estou estudando há tanto tempo, não consegui fazer nenhum milagre, né? Porque isso depende da escola, da infra da escola, da concepção de tudo, da escola de avaliação, inclusive, né? Uma concepção de avaliação completamente diferente. E aí, eu ficava em pânico vendo aquele debate sobre prova... cola. Então, é isso que está na cabeça das pessoas. Eu não sei, ninguém vai ter... Nós não conseguimos fazer isso mudar. É difícil dar uma solução agora, falar assim, gente, façam isso, né? Porque nós não fizemos. Agora, isso faz parte dessa mudança de ethos, né? Que você entender... Para fazer isso, tem que usar, tem que entender, tem uma série de coisas. Não é do dia para a noite, como a Ana Amélia falou também. Tem um textinho que eu escrevi uns anos atrás, 6 elementos para ação. E que eu falava, se o cara não usar, ele não consegue entender. Se você, é óbvio, né? Se você não usa a ferramenta, você não entende para que ela serve. Você não consegue olhar para ela e entender como você vai fazer aquilo funcionar para o seu, para a sua aula, para o seu conteúdo, para a sua matéria. Eu estou vendo aqui meu filho tendo aula remota, numa escola privada, e eu vejo as dinâmicas diferentes, assim, o que o professor de redação faz, o que o professor de português faz, o que o professor de matemática faz, o de física faz. São coisas muito diferentes, assim. Como que cada um acha que tem que avaliar? Tem professor que obriga os meninos a mandar foto do caderno. O cara tem que resolver a conta no caderno, tirar uma foto e mandar para provar que foi ele. Nós tivemos um problemão de assessoria de imprensa, de relações públicas, no Cefet recentemente, porque uma professora da área de engenharia, não sei se alguém viu isso aí, mandou umas coisas para os alunos, dizendo o seguinte, que se o aluno alegasse que caiu a internet, que deu um problema na rede na hora da aula, o aluno tinha que arrumar um comprovante junto à operadora para provar que ele estava ali. Foi um escândalo. Então, assim, é uma coisa da formação do professor, que às vezes nem tem formação de professor, né? Na área de exatas isso é mais comum, cara, não ter formação de professor, né? Ele ser outra coisa e se tornar professor. E não quer dizer que ele não possa aprender, mas
Estou dizendo assim, tem uma mudança na cabeça, nas concepções de aprendizagem, nas concepções de aula, o que, que é aula? Outra dificuldade que deu reuniões e mais reuniões. O que, que é aula? O cara ficava em pânico, porque como é que eu vou contar 50 minutos? Aí a gente falava, esquece os 50 minutos, acabou 50 minutos. Você vai dar uma tarefa que vai valer a semana. O menino vai ter a semana inteira para produzir no fórum. Ele vai ter que a semana inteira. Aí ele fala, mas e os 50 minutos? Então tem essa coisa de que a gente entende por ensino, o que a gente entende por aula, o que a gente entende por avaliação, para falar só três coisas, né, que são importantes, que é completamente nada a ver para o que o digital poderia oferecer. Como a gente nunca usou o digital amplamente na escola, a gente continua sem saber. A gente precisa justamente aproveitar esse momento para fazer coisas interessantes, eu diria até experimentais. Assim, a gente está com uma oportunidade de ouro nesse sentido, né? Se a gente gastar essa oportunidade falando de 7 a meio-dia, aí eu não sei, acho que a gente vai ter desperdiçado alguma coisa. Obrigada, queridas. Essas dificuldades são bem grandes ainda e temos muito, muito a aprender aí pela frente. Eu não sei como as coisas estão funcionando em Minas Gerais, mas aqui no Paraná existe uma cobrança grande, eu diria, da Secretaria de Estado de Educação para com os professores, no sentido desse registro conforme os horários, né? Então, estão querendo realmente exigir que para cada aula de 50 minutos seja feita uma live, um encontro no Google Classroom, e que isso fique registrado, e além disso, que haja um número mínimo de alunos. Então, o professor tem que correr atrás, dar um jeito de juntar um número mínimo de alunos para assistir aquela aula. E aí eu ouvi o desabafo de uma professora que disse, olha, o aluno não entra com o seu código do Google Classroom, ele entra de outro jeito na sala, aí não fica registrado e eu ganho falta porque eu não tinha o número de alunos, porque não aparecia, né? É bem difícil, mas acaba que os professores levantam essas questões, porque para eles, na educação básica, elas são legítimas, eles muitas vezes são cobrados por isso, né? Ao fazer o seu trabalho. Bem, eu tenho uma outra pergunta interessante aqui. Mas em primeiro lugar aqui, a Carla e a Ana Elisa, a Daniela Garcia está cobrando de vocês um spoiler da sua publicação desse ano, viu? E tem uma pergunta da Maísa Lemos, que diz assim, os letramentos digitais deveriam entrar nos currículos das escolas básicas? Pois algumas escolas tinham informática como matéria, mas não sei se era matéria de currículo e pouco ensinava, como os pacotes do Office. Né? Deixa eu só comentar a pessoa do spoiler aí. Eu vi ela falando aqui. Eu e a Carla fazíamos muita coisa juntas. Eu não estou lembrando, tem um 2020, Carla? Eu acho que ainda não, né? Acredito. Tem aquele da BMCC que não saiu aí. Então, assim, é logo, gente. A gente... Teve uma pessoa aqui, postagens em inglês, que disse que foi minha colega no Colégio Municipal Marconi. Eu queria saber quem é, porque está postagens em inglês, não aparece o nome da pessoa. Deve ter sido minha colega lá, ou meu colega, não sei. Carla também estudou lá, né, cara? Estudei lá, muito, 4 anos. Mas nós vamos escrever, nós fizemos um texto sobre a base nacional, né? E obviamente a gente falou das tecnologias digitais, do letramento digital, está para sair aí, né? Sai daqui a pouco, né? Mas tem outras coisas, gente, tem um monte de coisa aí pela internet afora, né? Se alguém quiser procurar, acha fácil. Hoje eu comecei um curso na Parábola, se alguém quiser, né, olhar lá na Parábola, eu fiz um curso de 5 aulas falando de letramento digital.
Em cada aula eu abordo um tema, né? Mas então vai lá, tem. Lançou hoje, inclusive. Né? Muito bom, agora, muito bom. Essa coisa do letramento digital como matéria, né? Eu tem hora que eu defendo que nem o português devia ser matéria, né? Porque a linguagem ela é uma coisa que perpassa todas as outras disciplinas, não é? É lógico que existe um momento de pensar a linguagem, de pensar a língua, né? Nos projetos, aí é uma outra concepção de escola, não é essa que a gente tem das aulas de 50 minutos. Né? Então, quando eu falo que o português não devia nem existir desse jeito, eu fico pensando nessas aulas de 50 minutos, que inclusive separa a aula de português em literatura, gramática e redação, né? Que eu acho que é um negócio muito esquizofrênico. E aí a gente coloca ainda a disciplina letramento digital, né, como outra disciplina separada de tudo. Eu acho que a ideia não é essa, pelo contrário, acho que a ideia é que as linguagens vão perpassar tudo, né? Todas as disciplinas precisam, por exemplo, eu acho absurdo um menino sair da escola sem saber usar o Word direito, né? Sem saber usar um Excel, os meninos nem sabem o que é um Excel. Poxa vida, pessoa de qualquer coisa, qualquer disciplina pode usar um Excel. Tudo que você for fazer uma pesquisa que tiver o quantitativo, você pode usar um Excel, ensinar os meninos a fazer gráfico, fazer tabela, né? Como que faz os gráficos? Porque a turma chega na pós-graduação, não sabe fazer um gráfico, não é? Então, assim, o letramento digital ele vai vir nesse conjunto dos fazeres dentro da escola, né? Não é para ter uma disciplina separada. É para todo professor usar, né, como diz a Ana, conjugar o melhor dos dois mundos, né, saber usar, porque todo mundo vai ter que escrever, todo, né, vai ter que... Vão liberar o papel almaço, que é uma... Deixa o papel almaço de lado, vamos usar o teclado, vamos usar as linguagens, pedir para o menino fazer um infográfico, né, gravar um vídeo. Alguém falou aí, ah, eu tenho vergonha de aparecer no vídeo. Alguém comentou uma coisa parecida com isso aí. Né? Por que a gente tem vergonha de aparecer no vídeo, vergonha de usar um microfone, vergonha de falar em público? Né? São coisas que deviam ser mais naturalizadas, né? Feitas com mais naturalidade para os meninos. Gravar vídeo, editar áudio, né? Então, assim, em vez de eu ir lá apresentar um trabalho só para minha turma, eu posso apresentar um trabalho, fazer um vídeo, fazer uma apresentação que vai para a internet inteira, que muita gente vai olhar, que eu posso estar ajudando muita gente a saber um pouco mais sobre aquele tema que eu estudei. Né? Então, assim, eu acho que o letramento ele tem que estar em tudo, do mesmo jeito que o português tem que estar em tudo. Acho que essa pergunta, se me permite só um comentário também, junto com a professora Carla, eu acho que essa pergunta faz a gente refletir sobre qual seria, então, a virada para a lógica do digital em termos de conteúdos, né? Porque a gente ainda pensa nos conteúdos, o português, a matemática, e aí a gente pensa que o letramento digital é um conteúdo também. É, e essa é uma lógica de uma escola que não serve para a lógica do digital, que a gente está vendo que não funciona 50 minutos de aula de matemática, né? Que não funciona, o Excel, porque ele passa para a gente que ele é uma ciência exata, então ele não é para ser usado numa aula de português, por exemplo, né? E a questão que a gente acabou de falar das multissemioses, né? De você saber ler as outras linguagens. O Excel, ele traz aí para a gente gráficos e outras linguagens que fazem parte também dessa formação que a escola deveria se preocupar, né? Então, para mim, esse pensamento de onde que eu vou ensinar isso só reproduz de novo, né, essa lógica da separação dos conteúdos, né, da prova que não pode colar, né, e daquilo que para nós é natural,
e que todos os dias a gente tem que fazer essa reflexão de como que eu vou me reinventar agora nessa outra lógica digital, nessa outra cultura que eu ainda não domino. Né? Obrigada, Ana Amélia, também a professora Carla, pelas respostas. Eu acho que nós temos tempo para mais uma pergunta, que diz respeito, talvez, mais à política. A pessoa que se apresenta como Pedagogia de Fronteira Programa faz a pergunta se esse direito à internet deveria ser dado pelo Estado. Ela achou muito interessante a Ana Elisa se incomodar e nos incomodar com o resultado, pois qual será o resultado depois ou pós-ensino remoto? Né? Ela é a Jorgelina Talley, professora da UNILA, em Foz do Iguaçu. Uhum. E eu vi a hora que ela perguntou aqui. Um beijo para ela, uma pessoa espetacular. Ela é uma professora argentina que mora no Brasil há muitos anos. E eu acho, a essa altura, eu acho sim que a internet ela tinha que ser uma coisa tipo água, luz. E olha que água e luz a população não tem. Tem uma parcela enorme da população que não tem água, tem uma população enorme sem tratamento de esgoto. Nós estamos falando de um país que não tem saneamento básico, né? E a Carla está falando ali, ó. Onde eu moro não tem esgoto. Eu moro na Pampulha, gente, um bairro conhecido da cidade. O bairro da Carla é cartão postal. Cartão postal da cidade, e aqui não tem esgoto, é fossa, né? Então, assim, eu estou falando de um país que não tem saneamento básico para todo mundo, etc. Estou falando da Carla, que mora num bairro super conhecido, cartão postal de Belo Horizonte, não tem esgoto. Capital, né? Uma capital. Então, eu acho que uma coisa dessa, e isso me incomodava também na ideia do nativo digital e tal, a gente tem que olhar para o nosso país. A gente tem que olhar para o nosso país do jeito que ele é, olhar para o nosso aluno. Eu olhava aquela descrição ali de nativo digital e olhava lá na minha escola, que é uma escola enorme, numa capital, e não enxergava o mesmo menino. Eu não conseguia decalcar o que estão falando do cara que está ali na minha frente. É de uma cegueira impressionante, nossa. E eu acho que a gente precisa olhar do jeito que a coisa é e deveria não ser. Né? Então, eu estou falando que internet devia ser igual água e luz, mas, assim, vejam que estamos distantes do esgoto, né? Então, eu acho que é um direito das pessoas, no sentido de que você tinha que ter Wi-Fi fácil nos lugares, porque virou uma questão virou uma questão de comunicação cotidiana, virou uma questão de acesso à informação, virou uma questão de acesso a várias coisas básicas. Tem coisa hoje que você só faz marcando pelo site. Tudo o cara te manda para o site, te manda para um formulário. Gente, para receber o auxílio emergencial, as pessoas tinham que fazer um formulário da Caixa Econômica. O Cefet fez uma força-tarefa lá de extensão para receber todo mundo de máscara, aquela coisa toda, para receber as pessoas no hall da sede, para ajudar as pessoas a preencher o formulário para receber o auxílio emergencial. Então, uma população com esse nível de exclusão, que não sabe o que é um formulário digital do banco, como é que preenche o nome ali, precisavam de ajuda. Não tem nem o equipamento, nem a banda, nem o letramento digital nesse sentido amplo aí, né? Então, assim, eu acho que é um direito, sim. É um direito que envolve todas essas coisas. Você receber um negócio de saúde, você tem que pegar um cartão que tem um chip. E esse chip vai numa máquina que é tudo digital. Então, eu não estou falando de ter acesso a sei lá, joguinho, alguma coisa que alguém possa julgar mais superficial, mais privilégio. Eu estou falando de uma coisa muito basicona, de uma coisa que você tem que fazer para sobreviver a determinadas coisas. Você precisa usar um banco, você precisa receber não sei o quê. Tem a tal da prova de vida das pessoas que são aposentadas, que daqui a pouco vai ser por reconhecimento de face.
é muito louco você achar que isso tem que ser pago caríssimo na não sei como, não sei onde. Então, nesse sentido, eu acho que a gente já devia ter esse tipo de acesso assim, sabe? Para todo mundo. Mas vimos aí claramente que não temos, né? E aí não temos muito mais coisas que também são básicas. Obrigada, professora. Nós temos ainda, é claro, alguns comentários que poderiam suscitar mais reflexões, né, da sua parte, mas nós estamos nos encaminhando aí para perto das 21 horas, que já foi o limite que nós colocamos, né, para não ficar muito cansativo para ninguém. Então, eu já vou anunciando a partir de agora o final do nosso primeiro seminário e agradecendo a todos os envolvidos, em especial as queridas professoras que nos acompanharam nas reflexões esta noite e também a todos que permaneceram conosco durante essas horas, que eu tenho certeza que foram muito produtivas. Quero ainda, nesses últimos minutinhos, gente, aproveitar para divulgar os próximos encontros durante este semestre, já que este é o primeiro, né? Então, no dia 7 de outubro, também uma quarta-feira, também com início às 19 horas, nós apresentaremos o seminário intitulado Culturas e Diversidades em Debate, com os professores Elissandra Barros da Silva, da Unifap, e Danilo Seite Cato, da UFTM, e com a moderação do professor Caio Ricardo Bona Moreira, do curso de Letras Português e Espanhol, da Unespar. No mês seguinte, no dia 4 de novembro, será transmitido o seminário Letramento Literário em Debate, moderado pelo nosso colega da Unespar, professor Josuel Kowalski, acompanhando as palestras dos professores Rio do Cosson, da UFPB, e Fani Miranda Tabaque, da UFTM. E, finalizando os encontros deste ano, no dia 2 de dezembro, nós traremos o seminário Sociologia e Filosofia da Educação em Debate, com os professores José Vieira de Souza, da UNB, e Lúcio Álvaro Marques, da UFTM. Na moderação, nosso colega do curso de Filosofia da Unespar, professor Estevão Lemos Cruz. Gente, foi muito bom passar esse tempo com vocês. Eu fiquei especialmente feliz com a participação, os comentários, as suas perguntas, né? E nós todos esperamos que vocês participem conosco dos próximos seminários. Até lá, muito boa noite, muito obrigada. Boa noite, gente, obrigada. Obrigada. Obrigada, gente. Boa noite para todo mundo.